Fala galera, esse é mais um episódio da nossa série Revolução, segundo episódio. A gente vai continuar de onde nós paramos, né? Proposta pra você, meu chapa. Câmbio. Acabou. Essa série aqui, pra quem não sabe, ela vai... Eu vou tentar zerar jogo, mas vai ser tipo uma novelinha. Vou fazer da história do jogo. A história consiste desse jogo aqui é libertar toda a província. Libertar cada cidade e a ilha de... Você apostava umas corridas antes da noite das fogueiras, né, Rico? Tomara que não esteja e enferrujado. E a ilha de Médici. Dê uma volta pra ver se ainda leva jeito. Cadê as coordenadas? Ali. Suas garagens são sempre nas docas? Às vezes tem as docas, às vezes perto das pistas de pouso. Mas é tudo igual. Você pode levar qualquer veículo para qualquer lugar. Pode levar um barco para uma pista de pouso se quiser. Como eu levaria um barco a um aeródromo? Sei lá, Rico. Você é o cara com gancho maluco. Você vai dar um jeito. Verdade. O que quero dizer é, você pode levar qualquer veículo para qualquer uma das minhas garagens. Mas eu suponho que eu tenha que libertar as cidades antes? Droga, bosta. Bora recuperar a ação. Espere, você quer que eu leve essa lambreta? Por quê? Não se preocupa, ninguém vai ligar. O seu mapa pode te ajudar a encontrar minhas garagens. Vai em frente. É que a missão é chata, né? Eu não escolhe porra nenhuma. Por que faço isso? Eu sou o cara dos equipamentos da rebelião, Rico. Eu levo armas e veículos para os rebeldes em toda a Médici. Mas qual a utilidade dessa lambreta? Você se lembra da pequena Cecília Crespo, que tinha bafo? A que chamavam de dragão? Essa moto é dela. Uma beleza, né? Ela sacaneou meu cabelo, disse que ele era ruim. Então, que tal pregar uma peça nela? E de quebra, ajuda você e a revolução. E como roubar a estúpida lambreta da Cecília vai me ajudar? Pensa bem, Rico. Eu pego a moto, desmonto, os rapazes usam pra fazer mais motos, todo mundo consegue motos, todo mundo ganha, menos o dragão. Ela não vai ficar feliz, mas isso faz parte. Esse é o comunismo. Me parece que um tanque ou um RPG pode ser mais útil do que essa lambreta. Isso? E se você derrubar uma das bases do Viravelo, meus rapazes podem descobrir sobre os veículos mantidos lá e levá-los pra você. Mas não leve isso para as minhas garagens. Por que não? Chama muita atenção, Rico. Tem que ser discreto pra providenciar os meus serviços. Bem-vindo de volta, Rico. Estacione na área pintada em azul. Deixa.
Pronto, agora olha aí, agora temos a lambreta turbinada. Eles são rápidos, Mario. E eu estou dependendo desta lambreta estúpida. Então, pegou? Peguei. Jogue para dizer aos meus entregadores onde deixar o seu equipamento. Só escolha o que você quer usando o aplicativo Entrega Rebelde. Veículos. Helicópteros. É isso aqui mesmo. Isso aqui. Isso! Você vai de helicóptero, então jogue o sinalizador em um ponto com bastante espaço para aterrissar, decolar, essas coisas. E vai direto para onde os sinalizadores estão. E voa lá! Nada mal, Mario. Pode apostar. Sempre que precisar de algo, use o aplicativo. Mas só podemos enviar o que você achar, então manda ver. Missão concluída. Visa elétrica. E... tá aqui dizendo, ó. Eu preciso destruir só a visa elétrica, então bora lá agora. Rico, você precisa libertar a província de Baia. Pra liberar o... Eu já sei, já. Liberar a província de Baia. Província, você precisa liberar todas as cidades, postos avançados e bases. A única coisa sobrando em Baia é Visa Electra. Acabe com aquela base e você estará pronto. Pode deixar. Eita, pô. Que dia... Tá louco? Tá. Voltou ao normal. Esta área é restrita. Saia imediatamente. É mesmo, né? Ah, qual o problema, gente? Para dar ação. Clico, vejo que está em Visa Electra. Eles construíram esse lugar em 8 semanas usando prisioneiros, mas a energia não chega até as pessoas. Vai lá pra dentro e exploda tudo! Via de regra, recursos militares têm pintura vermelha. Então vai, quebra tudo. Esta é a unidade elétrica central. São resistentes, mas se souber onde atirar, elas explodem sempre. Morrer! Sai, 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 sai! Ô bosta! Espalhem-se e atirem. É como um bando de palhaços, cabeçudo.
acabou minha munição, porra! Tem um bocado de gente que... Eita, bateria, tá caindo tudo! Calma aí, gente, calma aí, mano. Calma aí, galera, calma aí, galera, calma aí, galera. Foi tudo já, foi. Faltou só mais. Faltou só mais alguns. Cadê? Onde é que tá? Ali, ó. Cai dentro, cai dentro. Tem mais? Onde é que tem mais? Luz elétrica. Mano. Mano, cadê o outro? Cadê o outro? Ah, tá ali. Tá aqui os dois, cacete. Aê, rapaz. Conseguimos, galera. Eita, mano. Abriu um bocado de coisa aqui. Acabando com a província. É isso aí, galera. Ei, respondam agora. Rico. Opa. Ah, eu devia ter imaginado que você sobreviveria. O que quer? É? Sheldon. Bem, com certeza você entrou na lista do Di Ravello. E Costa del Porto está prestes a sofrer o impacto do seu... desapontamento? Achei que você e o seu chapa iam querer saber. Obrigado, Sheldon. Mario, está aí? Eu ouvi. Encontro você fora da cidade. É, então é isso aí, galera. Opa, mais coisa, mano. Vou falar. Saudações. Como parte da iniciativa de obras públicas do nosso amado General Di Ravello, ele decidiu arrasar Visa Electra e avançar para uma economia com energia mais verde. São só umas demolições controladas de rotina. Nada com que se preocupar. Assim como o fato de que alguns homens armados acabaram de levar o meu celular. Viva Medici! Então é isso aí, galera. Até o próximo episódio. Não se esqueça de deixar o like aí e se inscrever no canal. Valeu e fui!